Olá, pessoal! Vocês devem estar estranhando por que eu estou aqui e não o nosso querido Coquinho Guerreiro. Por motivos eleitorais, ele estará ausente por um tempo e nesse período quem irá assumir a inclusão cultural serei eu, a Vitória Conceição. Muito prazer, para quem não me conhece, eu sou uma voluntária aqui da TV e apresento o Polo Educação e o Boletim Cubatão Informa. Hoje estamos aqui com o músico José Carlos. Muito bem, muito prazer, José. Muito boa noite, muito prazer. Muito bom estar aqui. Para começo de conversa, quem é José Carlos? Ih, tem bastante coisa. Bom, eu sou músico da cidade de Cubatão, formado aqui em Cubatão. Passei pelo Conservatório Municipal, depois entrei na banda, na época, Banda Musical de Cubatão, em 1979, onde eu fiquei por bastante tempo. Migrei depois para a música popular, eu sou trompetista da época da banda. Migrei para a música popular, aí passei a cantar, né? Na continuação, criei uma banda chamada Inova Som, uma banda aqui da cidade, já tem bastante tempo, com grandes amigos. Depois passei pelo Coral Zanzalá, também da cidade. Fui também gestor na área da cultura, aqui também na cidade. Fiz algumas produções, enfim. É isso. E de onde você veio? O que você faz hoje em dia? Então, sou filho da terra, sempre morei em Cubatão, né? Além de algumas produções, eu tenho um pequeno negócio em Santos. Faço ainda algumas produções, né? Eventualmente trabalho alguns trabalhos com música também. Não vivo de música, mas também não vivo sem a música. E basicamente isso. E poderia contar para a gente um pouquinho da sua trajetória como músico? Sim. Como eu te falei, eu fui da primeira formação da Banda Musical de Cubatão, quando ela foi municipalizada, que a banda era a banda do Afonso Schmidt, da escola. Depois o município incorporou, se não me engano, em 1977. E aí, em 79, eu entrei na banda, uma banda que, num momento bem difícil da cidade, que era tida como Vale da Morte, uma banda que levou músicos Brasil afora e mundo afora. Até hoje tem vários integrantes que, desde a minha época, e outros mais novos que estão em mundo afora, levando o talento da cidade de Cubatão. E, enfim, acho que tem bastante coisa assim. Na área da música popular, a gente já tocou aqui na Baixada Santista, em todas as cidades, mas fora também, com várias formações. A banda Inovação é uma banda de baile e shows, né? A gente também se apresentou pela Baixada inteira, em São Paulo, São Bernardo também, em Minas Gerais, enfim, a gente tem bastante, circulamos bastante levando música de boa qualidade, sempre privilegiando a música popular brasileira, e é isso. E teve algum momento que mais te marcou na sua trajetória musical? São vários momentos, assim, mas eu vou levar para quando eu estava no Coral Zanzalá. E aí são duas situações. A gente produziu, quando eu falo a gente, é porque foi um grupo de pessoas. Nós produzimos a ópera do Malandro, do Chico Buarque, e a gente levou bastante, fizemos várias apresentações em Cubatão, mas também nos apresentamos no Sesc Santos, no Municipal, em Minas Gerais, em São Paulo. Foi um espetáculo lindíssimo, mais de 60 pessoas no palco. Para mim, uma das mais belas performances desse espetáculo, que é um espetáculo grandioso até hoje. E, assim, foi bastante emocionante. E, além do pessoal conhecer um pouco sobre você, você também está aqui hoje para divulgar uma causa que se iniciou. Sim. E como se iniciou o projeto de juntar os artistas em prol do músico Fabrício Leite? Fabrício Leite é um músico oriundo da cidade de Cubatão, também tocamos juntos por muito tempo, tanto na banda Inova Som, como no Coral Zanzalá. O Fabrício
é músico formado no Conservatório Municipal de Cubatão, também foi integrante da banda Sinfônica de Cubatão, do grupo Rinascita, do Coral Zanzalá, enfim, músico conhecido hoje, se não me engano, regente do Coral Municipal do Guarujá. Fabrício teve um problema, ele é diabético e por conta disso, uma descompensada na diabetes, teve um problema, acho que teve um infarto, né? Acho não, teve um infarto que ocasionou algumas complicações e desde então está internado, lutando aí, graças a Deus, se recuperando. E aí os músicos, nós, amigos e tal, preocupados com essa situação, porque ele é um cara que vive de música, né? E viver de música não é fácil em qualquer lugar, enfim. E a vida continua, né? Ele tem uma esposa, tem uma casa, uma família, e tem os cuidados que ele tem que ter, enfim. E por hora ele não vai poder arcar, né, com essas despesas, então a gente está... nos juntamos, músicos, começamos aqui com essa corrente com músicos de Cubatão, com a maioria de músicos já tocou com ele, etc., outros amigos, e essa corrente virou uma coisa bem maior. Hoje a Baixada inteira está mobilizada nesse sentido e conseguimos, em parceria com o Esporte Clube Jardim Casqueiro, que eu aproveito aqui para agradecer o Chiquinho, nos cedeu o clube para fazer um grande evento dia 18 do mês de agosto, um domingo. A partir das 16 horas até as 23, vários artistas, vou até dar licença para pegar aqui, que eu não vou lembrar todo mundo, e para não cometer um pecado aqui de esquecer alguém. Então nós vamos ter Amigos da Música, que é um grupo de samba de muito boa qualidade. Dan Lisboa, que é um músico da cidade, fazendo um acústico. O Emerson, que é da Praia Grande. O Milton Medusa, um grande guitarrista de Santos. O Ronaldo Manos, que também tem um grupo que já tocou muito com o Fabrício também, de MPB e rock também. Legião Urbana com Anderson Borges. Nossa, parece trava-língua, mas tão fácil. Simone Anselmo, também uma cantora de samba fantástica aqui da nossa cidade. E termina com a Banda Inovação, que é a minha banda. Mas a ideia é que a gente faça em algum momento lá um congraçamento com todos os músicos e tal. O clube vai ter o seu bar aberto, fornecer porções, tal, vai estar aberto lá para quem quiser consumir. Então, passar uma tarde agradável lá, com boa música, eu garanto, a qualidade da música vai ser muito boa. A intenção melhor ainda, quando a gente se reúne em prol de uma causa tão nobre quanto essa, de ajudar o próximo, e um cara tão bom como o Fabrício, e a gente sabe que se fosse o oposto, ele faria a mesma coisa, estaria disposto a ajudar. Então, é isso. Eu já deixo o convite a todos aqui. Nós vamos lançar, eu vou passar no momento oportuno aqui para a TV Polo as mídias do evento com mais informações, mas de antemão é dia 18 no clube Esporte Clube Jardim Casqueiro e começa às 16 horas. Convite R$30, revertido, totalmente tirando os custos do evento em prol do nosso amigo Fabrício. Muito bom essa iniciativa que vocês estão tendo, ainda mais em prol a um amigo, né? Uma Sim. pessoa muito querida para vocês. E com certeza é um grande moço aqui da cidade. Mas vamos chamar um intervalo e já a gente volta com esse assunto. Tá certo. É isso, pessoal. Fica ligadinho aí, que daqui a pouquinho a gente volta para o segundo bloco do Inclusão Cultural. Você sabe como a gente transforma o futuro do Brasil? Oferecendo educação profissional pública, gratuita e de qualidade, que conecta teoria e prática. Com esse objetivo, que há 15 anos foram criados os Institutos Federais, ou IEFs, para ensinar uma profissão e abrir um mundo de oportunidades para jovens e adultos de todo o Brasil. Os Institutos Federais estão presentes em todos os estados, em mais de 560 municípios, ofertando cursos técnicos e superiores a mais de 1 milhão de estudantes. Saiba como aproveitar essas oportunidades que podem transformar seu presente e futuro. Acesse mec.gov.br e descubra o que os IEFs têm para você. Institutos Federais, 15 anos. Ministério da Educação, Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal.
As universidades brasileiras são reconhecidas como celeiros de pesquisa para as inovações tecnológicas. É lá que grandes descobertas são feitas para transformar a vida da sociedade. Por isso, lançamos a vitrine MEC de Tecnologias, um portal que reúne os ativos de propriedade intelectual, como patentes de invenção, modelos de utilidade, desenhos industriais, cultivares e programas de computador. Todas as universidades do país podem participar desta iniciativa, que vai promover a aplicação prática do conhecimento científico. Com um clique, as cadeias produtivas globais poderão ter acesso a ativos para transferência de tecnologia. É o conhecimento científico a serviço da sociedade. Ministério da Educação, Brasil, União e Reconstrução, Governo Federal. Voltamos com o segundo e último bloco do Inclusão Cultural. Estamos aqui hoje com o músico José Carlos e ele está falando um pouco de uma ação social que ele e alguns músicos da cidade e da região estão fazendo em prol ao músico Fabrício Leite. José Carlos, essa ideia de ajudar o maestro, como é conhecido o músico Fabrício Leite, como é que surgiu? Assim que nós soubemos da situação do Fabrício, de como estava acontecendo, a gente tem contato com a esposa, com a Carla, e aí a primeira ação, salvo engano, foi do nosso amigo Fábio Índio, que é contrabaixista, amigo também muito, muito, muito próximo, músico nosso, e ele colocou uma iniciativa nas redes sociais com um pix da Carla pedindo apoio, né, aos colegas, né. E daí nós criamos também um grupo de WhatsApp e fomos adicionando pessoas, não só colegas nossos da música, amigos, enfim, que foram aderindo à causa, e as pessoas responderam muito prontamente e no primeiro momento a gente conseguiu já dar uma resposta bacana de levantar algum valor para que as despesas imediatas. Desse grupo a gente teve a ideia de desenvolver outras ações, porque o que acontece? O Fabrício continua internado, a gente não sabe, mesmo que ele saia amanhã, por exemplo, né, tem algumas coisas que vão permanecer, ele não vai conseguir voltar. Nós gostaríamos que fosse já, mas não é tão rápido assim, tem uma recuperação um pouco mais lenta e demanda recurso para sobreviver. Então a gente está pensando em algumas outras ações. Então, essa é uma delas. A primeira foi o Pix, que continua, eu vou passar o número também no momento oportuno para vocês. Essa ação do dia 18 é uma outra ação já pontual, né? Temos outras em andamento, alguns bares, tanto aqui como da cidade de Santos, que vão, alguns artistas vão reservar um dia específico para fazer uma arrecadação também destinada para o Fabrício. Uma colega nossa que também vai se apresentar, Simone Anselmo, ela tem um trabalho artístico, ela faz umas mandalas lindas. Nós vamos colocar a mandala também para fazer uma rifa. Então são várias ações, que um desmembramento dessa primeira ação para outras, porque a gente entende que assim vai ser um processo um pouco mais lento e as demandas acontecem diariamente, né? Então, para que a gente consiga ajudá-la assim mais pontualmente, mês a mês, a gente tem que fazer algumas outras ações. E essa ação do dia 18? Como foi que surgiu? Quem é que teve a ideia? Como eu te falei, o Fábio começou esse grupo. E aí no próprio grupo eu lancei a ideia de nós falarmos com o presidente do Esporte Clube Jardim Casqueiro. Fomos eu e Fábio até lá falar com o Chiquinho. E prontamente, né, cedeu a data para a gente. Vai lá, o clube obviamente tem as suas despesas, então ele vai explorar o bar, né, e vai fornecer algumas porções lá para quem quiser passar o dia, vai ter o que comer e beber lá, tranquilo. E conversamos com os colegas, pronto, olha, quem temos aqui das 16 às 23, quem está disposto? Aí todo mundo quis, então está até faltando horário agora, porque tem muita gente, né, e quem aparecer lá, já estou adiantando aqui, se quiserem aparecer, falar, eu quero cantar, eu quero... Pode ir que vai ser bem-vindo, quero tocar, vai ter espaço para todo mundo lá. É uma confraternização para que a gente tenha não só um resultado financeiro muito bom, mas energia muito boa em prol do nosso tão amado Fabrício Leite.
E fale um pouquinho dos artistas que vão se apresentar nesse dia, porque são vários músicos, provavelmente de estilos diferentes, cada pessoa tem um Sim, vai ter gosto. de tudo um pouco lá. Samba, rock and roll, samba raiz, roda de samba, pop rock, MPB. Então, o Amigos da Música, que é o primeiro grupo, salvo engano, que vai se apresentar, é um grupo da Praia Grande, que também tem uma história com o Fabrício, que são. Ele dava aula também na Praia Grande e conheceu essas pessoas, e aí, enfim. E é um grupo que se apresenta na Baixada inteira, sambas de muita qualidade, tipo samba de roda, mas sambas antigos, tradicionais, samba raiz. É o primeiro grupo, é o Vital que coordena esse grupo aí, um amigo nosso, músico muito querido também. Depois disso, estou fazendo a cola aqui porque eu realmente não lembro de todo mundo, senão Fica à vai ficar. vontade. O Emerson também é um cara, é um músico da Praia Grande que já tocou com o Fabrício, que eu conheci também, um percussionista, está vindo com outro pessoal, com um guitarrista também. Milton Meduza é um dos maiores guitarristas que a gente tem aqui na Baixada Santista. É, também tem uma ligação forte com o Cubatão. O Milton estudou na Escola Técnica Federal e é um talento, um virtuoso da guitarra, mas vai se apresentar com um trio lá, vai ser um som bem legal. Ronaldo Manos, Ronaldo também da cidade, era cabeleireiro aqui, continua sendo cabeleireiro, mas assim, a família daqui, veio do Paraná para cá, amigos do Fabrício, tocaram juntos muito tempo, e MPB, pop rock, de muita qualidade. Simone Anselmo, samba de raiz da melhor qualidade mesmo, ela canta muito a Clara Nunes, assim, a Simone é fantástica, além de uma figura muito linda como pessoa, e enfim, uma energia muito boa. Nosso amigo Anderson Borges, né, de Cubatão para o mundo inteiro, uma das maiores vozes, que eu, um cara que eu admiro pra caramba, Legião Urbana Cover, que já foi reconhecido na época pela própria Legião como o cover oficial da banda, de muita qualidade de som. Vem ele com Diego, com Wagner Rocha, músicos da cidade fantásticos, e a banda Inovação, que é a minha banda, com o Fábio. A Ruth, que também, a Ruth tecladista, pianista da cidade, que também foi uma das precursoras desse movimento. A gente toca junto já há muitos anos, tocamos com o Fabrício também. O Evan Júnior da Batera, também é um músico aqui da cidade. E outros músicos eu sei que já se pronunciaram aqui, que querem também fazer parte lá. Mas enfim, a programação basicamente é essa, mas. Outros virão. Já falei do Dan Lisboa? Eu não falei do Dan Lisboa, que absurdo. Dan, me perdoe. Dan Lisboa, músico de MPB, pop, rock, um talento da cidade também. Também está na programação. E acho que é isso. É, só músicos de peso mesmo. É, bastante. Gente muito boa. E falando da parte cultural e musical, como você vê hoje o movimento cultural e a política cultural como um todo? Essa pergunta ela é fácil de responder, mas difícil para mim. É muito triste ver onde a gente chegou, né? Não existe política cultural, infelizmente, na cidade. É uma tristeza. Uma cidade com tantos talentos, com tanto a contribuir e ainda continua contribuindo de maneira particular, mas não existe política pública de cultura cultural na cidade. A gente tem grandes talentos que continuam produzindo arte, ganhando prêmios fora, mas por iniciativa própria, através das leis de incentivo, que muita gente, infelizmente, não conhece, fica falando besteira de lei de incentivo cultural, deveria saber um pouco mais do que se trata. É um mecanismo muito importante que a gente tem para promover políticas públicas e. A gente espera dias melhores para a política cultural da cidade. Da política como um todo, mas o artista de Cubatão, ele é respeitado Brasil afora. E tem sido bem pouco respeitado na cidade de Cubatão, infelizmente. José Carlos, foi um prazer conversar com O você. prazer foi meu. Eu espero muito que não só essa do dia 18, mas todas as outras que vocês irão fazer, dê muito sucesso, que o Fabrício Leite se recupere logo. E agora eu deixo o espaço para você agradecer quem você quiser, para você deixar o Pix, né, que você Sim, se havia sim. comentado, falar qual o Pix para quem quiser ajudar, além
de comparecer às ações sociais, o momento agora é seu. Bom, vamos lá. Então, eu vou primeiro deixar o Pix. É, o Pix está no nome da Carla, que é a esposa do Fabrício, tá? É 13, é o telefone dela. É o 13-9962-79973. Repetindo, 13-9962-79973. Está em nome de Carla. Esse é o Pix para ajudar nosso amigo Fabrício Leite. Vamos divulgar em momento oportuno, eu vou passar para a TV. Os convites para o dia 18 vão custar R$30, tá? Então, das 16 às 23 horas, música ao vivo, da melhor qualidade. Vai ter lá bebidas à venda no bar do clube, porções também, se você quiser passar um dia muito agradável, com energia muito boa e comidinhas também, pode ir para lá que eu garanto que vai ser muito bom. Vou passar, obviamente, o QR Code depois para vocês para facilitar, mas o celular, o número do Pix é o celular da Carla mesmo. E espero poder contar com vocês, população de Cubatão. Fabrício já fez muito por essa cidade, pela cultura, continua fazendo e vai fazer muito mais ainda. Então eu conto com a solidariedade de vocês e a presença de vocês dia 18 e nas campanhas que nós fizemos, continuarmos fazendo em prol do nosso Fabrício, tá bom? Forte abraço, agradecer a toda a produção da TV Polo. Vitória, agradecer você, parabéns pela condução. Obrigada. Foi muito bom. E é isso, grande abraço a todos. É um prazer ter você aqui hoje nos estúdios da TV. E você, fique aí, que ainda tem mais programação da TV. E não esquece de seguir a gente nas nossas redes sociais. O Instagram é @TVPoloCubatão, o YouTube é TV Polo Cubatão e a gente está 24 horas na Twitch ou então no canal 11 da NET aqui na região de Cubatão. Foi um prazer apresentar o Inclusão Cultural. E vocês ainda vão ver minha carinha aqui por um tempo, até o Coquinho poder retornar. Até a próxima!